Fala moçada, mais um vídeo aqui no canal e mais uma do quadro O Juiz. Eu tô com o site da Arsenal aberto aqui porque eu tava vendo as novidades que chegaram. Mano, tem coisa demais. Já tô pensando na minha próxima arma. Vocês viram que eu joguei de Snipe, agora eu tô pensando em jogar de DMR. E a Arsenal, vocês sabem, é a maior loja da América Latina. Tem muita marca aqui, ó. Vou mostrar algumas pra vocês. Cris, Crytek, pra quem não sabe, é a Cris, que é da Arma de Fogo, ela é dona da Crytek. Então, por isso que você só vai ver Cris Vector da Crytek. Ela é licenciadora, ela é a dona da Crytek. Então, só vai ter Cris Vector da Crytek. Antigamente tinha a da KWA, mas depois que a Crytek veio aí, a Cris entrou com a Crytek, pararam de produzir. Então, a Cris Vector é só na Crytek. KWA, Lonex, Puff Dino, Tokyo Marui, Vega Force, VFC, Wolverine. Cara, é muita marca. É, Ace Tech, Action Army, Apex, Ares, Bolt, AMG, FN Restal, licenciada, King Arms. Então são muitos equipamentos que tem na Arsenal. Dá uma conferida lá nas novidades, chegou muita coisa nova. E vamos parar de enrolação, vamos pro vídeo. Que o vídeo de hoje, a gente vai avaliar o vídeo, vai assistir o vídeo aqui do Monoball. Isso mesmo, aquele cara que só tem uma bola lá de São Paulo. E o último vídeo que a gente avaliou aqui, que a gente analisou, avaliou não, né? Que a gente analisou. É, foi um vídeo de São Paulo e pra galera que tá acostumada com um joguinho mais tranquilo, na sua região aí o jogo é mais suave. Quando for pra São Paulo vai passar perrengue porque lá é correria, mano. É correria e vamos parar de enrolação, vamos dar play aqui, vamos assistir a primeira vez o vídeo sem parar, sem eu comentar nada. E depois a gente volta comentando e falando se tiver algo pertinente pra falar. Vamos ver, pelo jeito tem, né? Pelo jeito tem. Tem mais um magazine só, velho. Parei nessa cena, dou uma olhadinha pelo buraco da casa, né? Vejo dois operadores na direita. Já entro atirando no pré-fire, né? Infelizmente, tinha um elemento passando no meio do caminho. Aí acabou tomando borrachada. Reparem nesse vídeo que existiam dois operadores. E ainda teve muita gente falando diferente que eu atirei morto. Diferente do vídeo anterior. Não tinha ninguém na hora. Essa é pra vocês. O cara vai tomar satisfação. Faz silêncio e joga o seu jogo. Você tá morto, vai esquentar meu banco. Ô, oh, pera aí. Ranger! Opa! Alguém vai ser expulso aí, velho. Eu tô matando os caras ali, velho. Não tem cara ali, não? Você acha que eu vou discutir com você? Não vou sair do jogo, não. Chama o Ranger lá, velho. Chama o Ranger lá. Ô, oh, chama o Ranger lá. Aqui, ó. Quer tretar? Ah, já era. Os caras tomaram minha posição. Você é um vi**** mesmo, hein, velho. Nossa. Filmar bastante aí, ó. Pra que isso daí? Eu tô dando pré-fire no cara. Você atirou em mim várias vezes, Leon. Eu com a mão levantada, caralho. Conta um segundo. Entendeu? Conta um segundo, com a mão levantada. Conta um segundo. Entendeu? Porra, velho. Para de ser chorão, velho. Nunca jogou airsoft, não? Para porra nenhuma. Vou chegar pro Ranger. Já era, velho. Ranger, velho. Eu tô dando pré-fire no cara que entra no meio, velho. Não, já era, velho. Já era. Pra que fazer isso, velho? Mas eu tô no meio do campo, velho. Ô, seu animal, eu tô dando pré-fire. Você entrou no meio de um pré-fire, velho. Mas eu não tô escondido. Mas agora eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês teriam feito no meu lugar? Se o inimigo, depois de morto, fosse lá discutir com você e ainda te desse um tiro. O que vocês teriam feito? Rolou um tiro, rolou um tiro. Eu não vi. Clicar no joinha, se inscrever. Galera, ó, quem quiser acompanhar o vídeo completo, tá lá no canal do Monoball. Então, eu já vou abaixar aqui um pouco. Cara, é um lance que tem vários pontos aí pra gente comentar. Excesso rolou? Rolou excesso na parte da briga, na parte da discussão, eu acho que rolou excesso. Vamos dar play, vamos reassistindo aqui e vamos narrando a jogada. Olha lá, tá strafando, normal até aí. Lance normal. Tem mais um magazine só, velho. 7 kills, pá. Parei nessa cena, dou uma olhadinha pelo buraco da casa, né? Vejo dois operadores na direita. Ó, então ele. Então ele já viu os operadores que estavam lá pelo buraco. Ele já sabia aonde estavam os operadores. E ele já entrou no pré-fire. Isso é uma coisa que eu faço muito em game. Em campo comercial, quando é em madeira, assim, você consegue ver algumas coisas da fresta, eu faço muito, dá uma olhadinha, porque você já sabe a posição e o inimigo também pode, então não é nada que seja desleal. O inimigo também pode fazer a mesma coisa que você está fazendo.
Ó, ele viu, olhou lá no buraquinho e já foi disparar, já sabendo a posição. Ele já ia entrar ali, ó, estreifando e atirando. Mas, no meio do caminho, apareceu o cidadão. E, infelizmente, tomou. Tomou uns dois no braço ali, ó. Vamos ver devagarzinho. Deixa eu dar play aqui. Pra vocês. Ó, não consegui voltar. Deixa eu voltar aqui na estreifada dele. Pra gente ter noção que não foi na maldade, né? Isso aí, isso eu acredito que não foi, porque tem os dois operadores lá e o cara tava passando bem na hora, ó. Ele entrou na linha, na hora. Na hora ele tomou ali no braço. E foi aonde a mira dele tava, marcando na porta, ó. Ó, foi marcando na porta. É, o cara passou na hora, não, ele não teve culpa desse pré-fire. Diferente, na minha opinião, né? Diferente do vídeo anterior que a gente assistiu, que o cara tava dando pré-fire em nada. Não tinha ninguém para dar pré-fire, eu não vi particularmente. Aqui já tinha, dois operadores mesmo. Beleza, jogada normal. Quem tava errado? O cara que foi tirar satisfação? O monobol aí deu uma alterada com o cara? Ó, o cara veio falar, pô, você que atirou? Ele só balançou a cabecinha assim, ó. Ó lá, você que atirou? A tremidinha da cabeça. Eu fico imaginando a cena, ele tá lá armado assim, ó. Virou, você que atirou? Ó, o cara chegou se impondo. Pô, você não tá vendo quem que é morto? Numa situação dessa, tomei um pré-fire, achei ruim, sai do jogo, espera o cara sair, vê quem tá jogando ali, só olha, vê quem tá jogando, no final do jogo vai trocar uma ideia com o cara. O pré-fire não tava errado. O pré-fire não, o overshot não estava... O overshot não tava errado ali. O cara entrou na frente. Só que aí, depois disso, o cara deu um tiro, né? Dizendo o monoball aqui, o cara deu um tiro nele. Vou levantar na mão, pô. Faz silêncio e joga seu jogo. Faz silêncio e joga seu jogo. Foi grosso pra caralho, não foi? Foi grosso pra caralho. O cara veio e, pá, respondeu na mesma moeda ali. Ficasse por aí. Tá morto, vai esquentar meu banco. Tá morto, vai esquentar meu banco. Aí o cara fica puto, mano. Opa! Aí ele deu tiro, ó. Foi a hora que ele deu tiro. Na verdade, foi o Sombra, né? Que ele já borrou a cara porque deve ter dado alguma coisa. Faz silêncio e joga o seu jogo. Você tá morto, vai esquentar meu banco. Opa! Aí ele atirou. Aí ele atirou. Perdeu a razão, mas na verdade ele não tava tão fora da razão ali, né? Ele só foi perguntar. Por isso que eu falo, galera. Não tem que falar com o teu inimigo na hora do jogo, não. Alguém vai ser expulso aí, velho. E depois disso aí, foi só exagero em cima de exagero. Porque isso aí dava pra ter resolvido tranquilo, velho. Eu sou um cara que tento resolver as coisas na maior tranquilidade possível, sem criar inimizade com ninguém. E aí, ele tava tentando argumentar, só que gritando, né? Eu não gritaria. Não, deixa eu discutir com você. Eu vou sair do jogo, não. Eu vou sair do jogo, não. Chama o Roger lá. Ó, oh, chama o Roger lá. Aqui, ó. Quer tretar? Os dois tá querendo... O cara queria tretar. Nossa. O monobol também. Filma bastante. Cara, eu tô rindo, aí, ó. Galera, mas pra tente evitar a discussão, cara. Você atirou em mim várias vezes e olha, com a mão levantada, caralho. Conta um segundo, entendeu? Conta um segundo, com a mão levantada. Conta um segundo. Porra, velho, para de ser chorão, velho. Nunca jogou Airsoft, não? E ele vai, ó. Para, porra, meu, joga pro Ranger, já era, velho. O cara foi chorão? Na minha opinião, foi um pouquinho de chorão, sim. Tomou um overshot, velho. Caralho, puta, sai do jogo ali, tranquilão. Não vai tirar satisfação, mano. O cara tá jogando. Ranger, velho. Mas pelo que parece, a treta deu porque o cara falou que não tinha ninguém atrás. E ele mostrou aí que tinha. Realmente, tinha dois caras e ele não fez nenhuma jogada errada no meu ponto de vista. Vamos continuar, a treta continuou, até a safe zone, era pra ter chegado aí e trocado ideia. Ué, mas eu tô no meio do campo, velho. Ô, seu animal, eu tô dando pra... Caralho, mano, o Bob já mandou logo, ô, seu animal. Galera, então é isso. Eu quero saber a opinião de vocês. Vamos lá, vamos voltar aqui pro início, só pra gente fechar o vídeo. O overshot aconteceu? Aconteceu. A culpa foi do monoball? Não foi, mano. Ele foi na jogada dele, o cara entrou no meio, foi tirar satisfação. Ele poderia ter pedido uma desculpa ali. Ô, irmão, foi mal, velho. Não tinha visto. Aí já, ali já teria resolvido. O cara chegou, foi tu que me atirou? Foi.
Mano, desculpa, velho. Não vi o overshot e é isso. O cara ia... Aí se o cara quisesse discutir mais ainda, ia pra safe zone e trocar uma ideia. Aí depois da situação, rolou aquele bate-boca que eu odeio dentro de campo. Mano, bate-boca dentro de campo acaba não só com o jogo dos dois que estão envolvidos, e sim com o jogo da galera que tá em volta aí, porque tá discutindo, tira atenção, seu inimigo tá perdendo atenção ali por causa da briga, acaba cagando o jogo inteiro. Então evitem discussão. Monobol, exagerou um pouquinho aí também, mano. Relaxa, vamos segurar um pouquinho aqui, pra todo mundo sair depois do jogo e tomar uma breja, eu sei que tu toma. Quando eu for em São Paulo, eu quero tomar uma breja com o Monobol, velho. Esse cara é acelerado, o cara é massa. E é isso, moçada, o vídeo do Monobol tá aí embaixo. Se você quer ver teu vídeo aqui no canal, a gente assistindo junto, deixa aí nos comentários, se for um link do YouTube. E se você tem o vídeo, o arquivo do vídeo, não postou, quer mandar pra gente, se quiser que a gente deixe sem falar o nome, a gente deixa, não tem problema nenhum. A ideia aqui não é arrumar treta, não é arrumar mais treta ainda, porque os vídeos que já chegam com a treta. E a ideia não é arrumar mais treta, é mostrar pra galera a forma certa de se comportar ali, porque tem muita gente começando agora e muita gente não sabe como se comportar numa situação dessa. Numa situação dessa, mano, pede desculpa, mesmo não estando errado, pede desculpa no final do jogo, troca uma ideia com o cara numa boa. Não altera, não tenta não gritar, que isso aí só atrapalha, mano. Fechou? Então tamo junto, mete o dedão no like aí que ajuda a gente demais, deixa aí nos comentários a sua opinião, que ajuda muito pra gente abrir um debate aí embaixo. Tamo junto, que aqui é manada, porra.